I got broads in Atlanta, just a dolly in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the family. Legacies, family, way to see the. Dogas e dogas, tranquilidade, então é nóis. Mano, nem vou ficar fazendo muito bordão, mas mano, se liga no vídeo de hoje que tá da hora. Hoje eu tô com o Murilo de la Libera aqui. O cara que tem um canal de 2K e não posta vídeo. Por que você não posta vídeo, mano? Me explica essa porque ele quer copiar o Japa, tá ligado? Ah, quer postar o Japa? É, mano, o Japa cresce sem postar vídeo, então, mas mano, tá certo, mano, é isso. Tá conseguindo crescer, mas tem que postar vídeo. É, pode pá. Então, mano, hoje a gente vai fazer o Candle Challenge, desafio da camisinha. Vamos ver se a gente consegue. Logo de primeira. Mano, se... vamos fazer assim. Quem conseguir primeiro... Por ter essa vitória aí, vai ter que pagar um desafio, demorou? Pode pá. Eu preciso entrar no meu vídeo. Os caras arrumaram essa camisinha, velho. Mano, veio uma crosta de lubrificante no bagulho, juro por Deus. Lembrando que essa aqui é vencida, porque acho que a gente tá com... Nossa, de quando com apoio top da Ola. Então vamos agradecer aí a Ola por ter fortalecido e pra ficar top aí com Ola, vamos se trocar aqui em um, dois, se liga. Eu ia até colocar essa bermuda aqui, velho. Hello. Vou colocar essa bermuda aqui. It's me. I was wondering if after all these years. Primeiro, vamos ver se a gente vai conseguir. Então, bora. Só com as três bolinhas. Oh, essa camiseta não dá pra reutilizar depois de usar, tá ligado? Segunda tentativa, vamos ver se vai. Se tivesse um pouco mais vazio, eu ia querer. E ainda não. Ah, não, essa é. Mano, a gente vai intercalar aqui pra jogar, então esquece a contagem que tá batendo antes, senão a gente vai se embolar tudo aqui e vai acabar fazendo merda nenhuma. Use Ola para o seu sexo mais emocionante. Mano. Vamos ver se eu consigo aqui. Puta, mano. Vou jogar, hein? Ola é bom. Ola é sinônimo de elasticidade. Ela não estoura nem ferrando. Compre Ola. É bom para você, é bom para o prazer. Nossa, mano, já sirvo pra ir pra Globo comercial. Primeiramente, eu queria agradecer a minha mãe, a minha família, primeiramente a Deus também, né? E eu acredito muito que isso aqui vai dar certo, velho. Então, mano, demorou. Vai parar. Ah, vamos ver, mano! Nossa, tá difícil. Porra, mano, acho que se fosse... Mas é a meta da vida, porque eu não tenho que aceitar essa prova. Se não acertar, meu cu é seu. Vai, ruim, hein? Vai. Essa deixou, hein? 3, 2, 1, vai! Zero, caralho, que choque, viado. Que choque. Fica, fica elétrico aí. Foi uma pica, vai. 3, 2, 1. Se acertar agora, vamos bater uma meta de 100 likes nesse vídeo, demorou? Que eu acho que é o mínimo máximo que pode alcançar. Vai, caralho, agora é nóis, nós vamos aceitar essa porra agora. E é isso, mano. 1, 2, 3. Vai! Ai. Eu quero ver esse vídeo bater 100 likes, tio. 100 likes nesse vídeo. 100 likes e se puder, mano, bate logo 1000, tá ligado? Que bagulho é doido, mano.
Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, mano. Arregaça o dedo no like, mano. Por favor, deixa o seu like aí. Se inscreve no canal. Não se esquece de se inscrever no canal, compartilhar com os amigos, porque, mano, foi muito top esse vídeo, pode assumir. A gente tomou um banho belo aqui no frio. Tem que valorizar isso, mano. Por isso que tem que se inscrever, compartilhar com os amigos. Você me ajuda muito. E, mano, eu queria deixar um agradecimento especial pra Ola, que deu uma ajuda aí pra gente. Mandou essas camisetas super top. Balada Never Ends. E, mano, é isso, mano. Até o próximo vídeo. Se inscreve no canal do Murilo de La Libera também. Um canal top. Tá na descrição do vídeo, só se inscrever lá. E é a última vez pra você se inscrever no canal, mano. É bem merecido, mano. Eu quase perdi minha respiração na hora que eu consegui acertar a camiseta no rosto. Compartilha o vídeo também nas suas redes sociais. Fala pra sua avó, pra sua tia, pra todo mundo assistir e se inscrever e deixar o like. Demorou, lá, mano. E em breve, uma parceria com a Anitta por Ceola, né? Brincadeira. Mas é isso. Assiste também os últimos vídeos. E é nóis.